Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vatican Media, Vatican News. Passamos a transmitir, a partir deste momento, a Santa Missa presidida pelo Papa Francisco na Capela da Casa Santa Marta, no Vaticano. Inicialmente, saudamos os amigos conosco a partir deste momento, aqueles que nos acompanham pela página web Vatican News em língua portuguesa, os amigos que nos acompanham pelo Facebook e pelo YouTube. Aqueles que nos acompanham pelo rádio e pela televisão em Cabo Verde, Moçambique, Angola, Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe, no continente africano. Os amigos de Timor-Leste, no continente asiático, bem como os amigos de Portugal e de todo o Brasil. Saudamos ainda os amigos da Rede Canção Nova de Rádio e Televisão, da Rede Vida, da RCR Rede Católica de Rádio, Web, TV e Rádio Carmelo de Pernambuco, TV Pai Eterno em Goiânia, Rádio Santa Cruz do Sul, no Rio Grande do Sul. TV Século XXI em São Paulo, Rádio Web SOS Vida, Rádio Dom, Rádio Tubar de Tubarão, Santa Catarina. Saudamos os amigos da Rádio Difusora de Jataí, da Diocese de Jataí, no estado de Goiás. Rádio Difusora Arco-Íris de Araputanga, no Mato Grosso. Rádio Aliança FM de Porto Alegre e Rádio Aliança FM de Brasília. Canal Web Rádio Fé e Luz de Campinas, São Paulo. TV Tropicana na Paraíba, em João Pessoa, Rádio Gregoriana, Rede Rádio e TV Evangelizar em Curitiba, Rádio Catedral no Rio de Janeiro, Rede Rádio e Televisão Aparecida, Rádio Cultura no Paraná, Web Rádio Brasil Imperial do Rio de Janeiro, Web TV e Rádio Querigma de Catolé do Rocha na Paraíba. A nossa saudação ainda aos amigos da Rádio Consolação e Rádio Consolação do Vale, Rádio Voz do Coração Imaculado em Anápolis, Goiás. Web Rádio Capital do Piauí, cidade de Teresina. A nossa saudação ainda aos amigos da Rádio Anunciadora de Niterói e redes sociais da Arquidiocese de Niterói, bem como os amigos da Rádio Fraternidade em Taquari e Ijuí, no Rio Grande do Sul. Sejam todos bem-vindos. Chegamos a este sábado, 9 de maio, sábado da quarta semana da Páscoa. Temos neste momento o canto de entrada. Após fazer a vênia, o Santo Padre, neste momento, acaba de beijar o altar. Ouçamos as suas palavras com as quais nos indicará as intenções desta Santa Missa. Hoje, a comemoração de Santa Luísa de Marillac, rezemos pelas irmãs vicentinas que levam adiante este ambulatório, este hospital, há quase 100 anos, e trabalham aqui em Santa Marta, neste hospital. Para este hospital, que o Senhor abençoe as irmãs. A caridade de Cristo nos suspende a não viver mais para nós mesmos, mas para Lui que é morto e ressurto para nós.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça do Senhor nosso Jesus Cristo, o amor de Deus Padre e a comunhão do Espírito Santo seja sempre com voi. E com o teu Espírito. All'inizio di questa celebrazione eucaristica, no início chiediamo la conversione del cuore, peçamos a conversão do coração, fonte de reconciliação e comunhão com os irmãos e irmãs. Pietà di noi, Signore. Contro di te abbiamo peccato. Mostraci, Signore, la tua misericordia. E donaci la tua salvezza. Preghiamo. O Dio sorgente e premio della carità. Deus eterno e todo poderoso, fazei-nos viver sempre mais o mistério pascal, para que, renovados pelo santo batismo, possamos, por vossa graça, produzir muitos frutos e chegar às alegrias da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Passamos agora à liturgia da palavra. A primeira leitura que ouviremos é extraída do livro dos Atos dos Apóstolos, capítulo 13, versículos 44 a 52. Il sabato seguente, quasi tutta la città di Antiochia si radunò per ascoltare la parola del Signore. No sábado seguinte, quase toda a cidade se reuniu para ouvir a palavra de Deus. Ao verem aquela multidão, os judeus ficaram cheios de inveja e com blasfêmias, opunham-se ao que Paulo dizia. Então, com muita coragem, Paulo e Barnabé declararam: era preciso anunciar a palavra de Deus primeiro a vós, mas, como a rejeitais e vos considerais indignos da vida eterna, sabei que nos vamos dirigir aos pagãos, porque esta é a ordem que o Senhor nos deu. Eu te coloquei como luz para as nações, para que leves a salvação até os confins da terra. Os pagãos ficaram muito contentes quando ouviram isso e glorificavam a palavra do Senhor. Todos os que eram destinados à vida eterna abraçaram a fé. Desse modo, a palavra do Senhor espalhava-se por toda a região. Mas os judeus instigaram as mulheres ricas e religiosas, assim como os homens influentes da cidade, provocaram uma perseguição contra Paulo e Barnabé e expulsaram-nos do seu território. Então, os apóstolos sacudiram contra eles a poeira dos pés e foram para a cidade de Icônio. Os discípulos, porém, ficaram cheios de alegria e do Espírito Santo. Palavra do Senhor. Tutti i confini della terra hanno veduto la vittoria del nostro Dio. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. O Salmo responsorial é o Salmo 97. Cantate ao Senhor é um canto novo. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, porque Ele fez prodígios. Sua mão e o seu braço forte e santo alcançaram-lhe a vitória. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. O Senhor fez conhecer a salvação e às nações sua justiça. Recordou o seu amor sempre fiel pela casa de Israel. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira, alegrai-vos e exultai. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus.
Se rimanete nella mia parola, siete davvero miei discepoli, dice il Signore, e conoscerete la verità. Se guardais minha palavra, diz Jesus, realmente vós sereis os meus discípulos. Diz o canto de aclamação ao Santo Evangelho. A página que ouviremos do Evangelho nesta celebração é de João, capítulo 14, versículos 7 a 14. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo, disse Gesù ai suoi Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: Se vós me conhecesseis, conheceríeis também o meu Pai. E desde agora o conheceis e o vistes. Disse Filipe: Senhor, mostra-nos o Pai, isso nos basta. Jesus respondeu: Há tanto tempo estou convosco e não me conheces, Filipe. Quem me viu, viu o Pai. Como é que tu dizes, mostra-nos o Pai? Não acreditas que eu estou no Pai e o Pai está em mim? As palavras que eu vos digo, não as digo por mim mesmo, mas é o Pai que, permanecendo em mim, realiza as suas obras. Acreditai-me, eu estou no Pai e o Pai está em mim. Acreditai, ao menos, por causa dessas mesmas obras. Em verdade vos digo, quem acredita em mim fará as obras que eu faço e fará ainda maiores do que estas, pois eu vou para o Pai. E o que pedirdes em meu nome, eu o realizarei, a fim de que o Pai seja glorificado no Filho. Se pedirdes algo em meu nome, eu o realizarei. Parola del Signore. Palavra da salvação. Acabamos de ouvir a proclamação do Santo Evangelho. Ouçamos agora a homilia do Papa Francisco. Abbiamo recitato nel Salmo. Recitamos no Salmo: Cantai ao Senhor Deus um canto novo, porque Ele fez prodígios. Sua mão e o seu braço forte e santo alcançaram-lhe a vitória. O Senhor fez conhecer a salvação e às nações sua justiça. Isto é verdade. O Senhor fez maravilhas. Mas quanta fadiga, para as comunidades cristãs em levar adiante estas maravilhas do Senhor. Ouvimos na passagem dos Atos dos Apóstolos a alegria. Toda a cidade de Antioquia se reuniu para ouvir a palavra do Senhor, porque Paulo, os apóstolos, pregavam com força e o Espírito estava ali, os ajudava. Mas, quando viram aquela multidão, os judeus foram tomados de ciúmes e com palavras injuriosas contrastavam as afirmações de Paulo. De um lado, está o Senhor, o Espírito Santo, que faz crescer na igreja e sempre cresce cada vez mais. Isto é verdade. Mas, de outro lado, há o mau espírito que busca destruir a igreja. É sempre assim, sempre assim. Se vai avante, mas depois vem o inimigo buscando destruir.
O balanço sempre é positivo. Mas quanta fadiga, quanta dor, quanto martírio. É isto que aconteceu em Antioquia. Acontece em todo lugar no livro dos Atos dos Apóstolos. Pensemos, por exemplo, em Listra, quando chegaram, que curaram Enéas, e todos acreditavam que eram deuses e queriam fazer sacrifícios, todo o povo com eles. Depois chegaram os outros e convenceram que não era assim. E como acabou Paulo e seu companheiro, lapidados. Sempre esta luta. Pensamos ao Mago Lima, em Lima, como fez para que o Evangelho não chegasse ao cônsul. Pensemos nos patrões daquela jovem que a adivinhava. Eles a exploravam bastante, a jovem, porque ela lia as mãos e recebia o dinheiro que depois acabava no bolso dos patrões. E quando Paulo e os apóstolos mostraram que isto era mentira, que não estava bem, imediatamente a revolução contra eles. Pensemos nos artesãos da De Artemisa, Artemis, perdiam o negócio, porque não podiam fazer estas pequenas estátuas, porque as pessoas não mais compravam, porque tinham se convertido. E assim, um após outro. De uma parte, a palavra de Deus que convoca, que faz crescer. De outro lado, a perseguição. E penso, acaba-se expulsando-os, batendo neles. E qual é o instrumento do diabo para destruir o anúncio evangélico? A inveja. O livro da sabedoria nos diz claramente: por inveja do diabo entrou o pecado no mundo. Os ciúmes, sempre este sentimento amargo. Amargo. Esta gente via como se pregava o Evangelho e se enraivecia. Se rodevano il fegato di rabbia. Enraiveciam-se. Questa rabbia li portava avanti. E esta raiva levava adiante. Era a raiva do diabo. A ira que destrói. A ira daquele crucifica-o, daquela tortura de Jesus, quer destruir sempre, sempre. Vendo esta luta, também vale para nós aquele dito tão belo: a igreja segue adiante entre as consolações de Deus e as perseguições do mundo. Uma igreja que não tem dificuldades, falta alguma coisa. O diabo é demasiadamente tranquilo. E se o diabo está tranquilo, alguma coisa não funciona. Não está bem. Sempre as dificuldades, a tentação, a luta. O ciúme que destrói. O Espírito Santo faz a harmonia da igreja e o mau espírito destrói. Até hoje. Até hoje. Sempre com esta luta. Sempre esta luta, não? E isto também. Este também é um instrumento. Qual o instrumento destes ciúmes, desta inveja? Os poderes temporais. Aqui nos diz
que os judeus instigaram as mulheres ricas e assim as convenceram de que eles eram revolucionários, expulsem-nos, e uma falou com a outra e assim fizeram tudo. As mulheres ricas e também as pessoas influentes da cidade, o poder temporal. Poder temporal pode ser bom às pessoas, mas o poder como tal sempre é perigoso. O poder do mundo contra o poder de Deus. Movem tudo isso. E sempre por trás disso, desse poder, está o dinheiro. Isto que acontece nesta igreja primitiva, o trabalho do Espírito Santo para construir a igreja, harmonizar a igreja, e o trabalho do mau espírito para destruir, para destruí-la, é o recurso aos poderes temporais para frear a igreja, destruir a igreja, não é nada mais que um desenvolvimento, um desdobramento daquilo que acontece na manhã da ressurreição. Os soldados, vendo aquele triunfo, foram até os sacerdotes e compraram a verdade, os sacerdotes. E a verdade foi silenciada. Desde a primeira manhã da ressurreição, o triunfo de Cristo, há essa tradição, essa traição, este silenciar a palavra de Cristo, silenciar o triunfo da ressurreição com o poder temporal. Os chefes dos sacerdotes e o dinheiro. Estejamos atentos com a pregação do Evangelho, para não cair jamais colocar a confiança nos poderes temporais e no dinheiro. A confiança dos cristãos é Jesus Cristo. É o Espírito Santo que Ele enviou. E propriamente o Espírito Santo é o fermento, a força que faz a igreja crescer. Sim, a igreja vai avante, segue adiante, em paz, com resignação, alegremente, entre as consolações de Deus e as perseguições do mundo. Acabamos de ouvir a homilia do Papa Francisco, a sua reflexão nesta celebração eucarística este sábado, 9 de maio, sábado da quarta semana da Páscoa. Neste momento temos a preparação das oferendas, que nos introduz para a oração eucarística. Benedetto sei tu, Signore, Dio del universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra, del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te, perché diventi per noi cibo di vita eterna. La qualità divina sia segno della nostra vita, della vita divina di colui che ha voluto assumere. Benedetto sei tu, Signore, Dio dell'universo. Dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vita e del lavoro dell'uomo. Lo presentiamo a te, perché diventi per noi bevanda di salvezza. Benedetto nei secoli, Signore. Pregate fratelli perché il mio vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle tue mani questo sacrificio, a nome e gloria del suo nome, per il bene nostro e di tutta la sua santa Chiesa. Accogli, o Padre, l'offerta
Dignai-vos, ó Deus, santificar estes dons e, aceitando este sacrifício espiritual, fazei de nós mesmos uma oferenda ci porti a incontrare te, fonte assoluta dell'amore. Eterna para vós. Por Cristo nosso Senhor. Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In alto i nostri cuori. Sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. E cosa buona e giusta. Veramente cosa buona e giusta. Innalzare un inno a te, Padre Santo, Dio onnipotente ed eterno. E cantare insieme la lode della tua carità che così mirabilmente hai manifestato in Santa Luisa. Tu l'hai guidata a soccorrere le necessità dei poveri e in lei hai offerto al mondo una vera testimonianza della tua predilezione per essi. Ora inviti questa famiglia oggi in festa a vivere l'insegnamento evangelico della carità per edificare il regno della giustizia e dell'amore in Cristo Signore nostro. Per questo, uniti al cuore degli angeli, proclamiamo esultanti la tua lode. Padre veramente santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione del tuo spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti, questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Adoremos o Santíssimo Corpo do Senhor. Dopo la cena, allo stesso, prese il calice e rese grazie. Lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Adoremos o Santíssimo Sangue do Senhor. Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, Signore. Proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita
e il calice della salvezza. E ti rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra, rendila perfetta nell'amore, unione con il nostro Vescovo Papa Francesco e tutto l'ordine sacerdotale. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe suo sposo, con gli Apostoli e tutti i Santi, che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo, tuo Figlio, canteremo la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo. A te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbedienti alla parola del Salvatore, formati al suo divino insegnamento, possiamo dire: Padre nostro, che sei in cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, o Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni. E con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento. Nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Tu è il regno, tua la potenza e la gloria nei secoli. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare ai nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa. E dona l'unità e pace secondo la tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Scambiate il Signore pace. A paz de Cristo a você, amigo ouvinte, telespectador e internauta, que o Senhor Jesus nos conceda a sua paz. A paz de que o mundo tanto precisa, a paz de que todos tanto precisamos. A todos a paz de Cristo. Invitati alla cena del Signore. Ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato.
Chegamos assim ao momento da comunhão, o Santo Padre está comungando, na sequência os concelebrantes desta Eucaristia. Para aqueles que nos acompanham de há pouco, particularmente aqueles que nos acompanham pelo rádio, estamos transmitindo a Santa Missa presidida pelo Papa Francisco na Capela da Casa Santa Marta, no Vaticano. Celebração esta que o Pontífice preside todos os dias. Na sequência, o Papa nos convida à comunhão espiritual. As pessoas que não comungam fazem agora a comunhão espiritual. Meu Jesus, eu creio que estás presente no Santíssimo Sacramento do altar. Amo-vos sobre todas as coisas e minha alma suspira por vós. Mas, como não posso receber-vos agora no Santíssimo Sacramento, vinde, ao menos espiritualmente, ao meu coração. Abraça-me convosco como se já estivesses comigo. Uno-me convosco inteiramente. Não permitais que torne a separar-me de vós. Pai, aqueles que me deste, quero que estejam comigo onde eu estiver, para que contemplem a glória que me deste. Aleluia. Antífona da comunhão desta celebração, extraída de João, capítulo 17, versículo 24. Aqueles que nos acompanham, tendo as imagens, podem ver este quadro de Santa Luísa de Marillac, como o Papa ressaltou no início desta celebração, nas intenções para esta Santa Missa, Santa Luísa de Marillac, celebrada hoje pela Igreja em seu calendário litúrgico, recordando o trabalho realizado pelas irmãs vicentinas. Neste momento temos a preparação do Santíssimo para a exposição. Ressaltamos, Santo Padre celebra essa Santa Missa todos os dias às 7 horas da manhã, quando são 6 horas da manhã em Angola, 2 horas da manhã no Brasil, horário de Brasília, 4 horas da manhã em Cabo Verde, 5 horas da manhã em Guiné-Bissau, 7 horas da manhã em Moçambique, 6 horas da manhã em Portugal, 5 horas da manhã em São Tomé e Príncipe, 2 da tarde em Timor-Leste. Temos neste momento o Santíssimo exposto para a nossa adoração. Graças e louvores se deem a todo o momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo o momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo o momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o meu coração semelhante ao vosso. Adoremos o Senhor Jesus no Santíssimo Sacramento do altar.
Preghiamo. Oremos. Questa mensa celeste alimenti di continuo. Tendo participado do sacramento, do corpo e do sangue do vosso Filho, nós vos suplicamos, ó Deus, que nos faça crescer em a caridade na Eucaristia. Preparemos-nos agora para receber a bênção final desta Santa Missa que o Papa Francisco nos concede com o Santíssimo. Neste momento recolhe-se o Santíssimo do ostensório, é recolocado no sacrário. Messa finita, andiamo in pace. Demos graças a Deus. Chegamos assim ao término desta celebração eucarística, recordamos, o Papa afirmou, o diabo quer destruir a Igreja por inveja, com o poder e o dinheiro. Na missa, o Papa recordou a memória de Santa Luísa de Marilac e rezou pelas irmãs vicentinas que ajudam o Papa e aqueles que vivem na Casa Santa Marta. Na homilia, afirmou que o Espírito Santo faz a Igreja crescer, mas de outro lado, o mau espírito busca destruí-la. Afirmou ainda que a confiança do cristão está em Cristo e no Espírito Santo. Chegamos assim ao término desta transmissão, agradecendo a você, amigo ouvinte, telespectador que esteve conosco, desejando um bom sábado, um bom final de semana. Amanhã, a missa do Santo Padre na Capela da Casa Santa Marta, no Vaticano, no mesmo horário. A todos um bom sábado, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.